E aí, rapaziada, salve, salve, chegando com mais um vídeo do nosso zagueiraço, Hermano Bocó. Ele tá preparado que hoje vai ter jogos importantíssimos no nosso rumo à Série A e, obviamente, ele tá motivado depois de jogar muito bem contra a Holanda, representando a seleção argentina. Nosso calendário, teremos aí o Ituano fora de casa, jogando depois na Ilha do Retiro, Mirassol, tem ainda Operário Ferroviário e o Paysandu. Já na reta final do campeonato. O objetivo, obviamente, é terminar a temporada no próximo vídeo, então vamos adiantar bastante e seguir sonhando com o título. A gente está a 3 pontos do CRB. Vamos embora então, rapaziada, o ritual de sempre, já vem de voadora no like, já se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, nos outros canais Geração Gamer, tamo agora também no TikTok, segue lá no Insta que eu tô postando vários stories lá bem interessantes também. Esse aí é o Google's Pet, o melhor pet já feito da história pra PES 2021, ele é atualizado sempre e você adquirindo pelo link que tá na descrição, vai ter total suporte, vídeo tutorial e ainda a garantia e tudo mais. Pode até me chamar lá no Instagram se tiver uma dúvida, seja pro pet aqui do Google's Pet, seja pros Option Files, seja pro pet do PES 2017, 2013, o que você tiver, mano, detona aí que essa lista tá completa em apenas um link na descrição. Aí vem a primeira chegada do time de Itu, bem demais o xerifão da defesa. E a gente vai ter que ter alguns dias aí pra descansar, velho, porque o Bocó realmente tá fisicamente jogando no sacrifício. Vocês podem ver que começou o jogo, ele já tá na metade da barra de energia. Olha só esse lance, o cara vai ganhando de novo. Hermano Bocó tá na grande área, só no esqueminha pra antecipar e fazer o desarme. Só que voltou de novo. Tive que me atirar ali pra fazer o bloqueio e deu muito certo. O Bocó sujou o uniforme, mas mostra a raça argentina que tá no sangue dele. Metade Brasil, metade Argentina. E aí, rapaziada, o lance é todinho nosso. Dá uma ligada no sistema de ataque do Sport no cruzamento. Escorou pro meio, bateu de primeiro, camisa 10. Tem bola pelo alto, subiu a defesa, na sobra o Bocó vai chegar junto. Mas quebrei ele no meio. E o juiz vai me dar um cartãozinho amarelo. Pra ser sincero, a gente tá forçando um terceiro amarelo aí de repente pra poder descansar, né? O Bocó tá cansado pra caramba. E a falta é perigosa, vem cruzamento, Hermano Bocó. Subiu o cara com a trava na nossa cara. Aí quando é a nosso favor, o juiz não dá falta. Manda o lance seguir. Mais uma chegada aí do Ituano. Bocó, pode ficar esperto que ele vai cruzar, velho. É certo. Falei, ó. Falei, mano. É certo. Bocózinho ali não deixa passar nada. Vai mais uma do Ituano. Hermano Bocó chegando junto. E... ai, vai. Tive que fazer a falta, mano. Tive que fazer a falta, velho. Vou ser expulso. Vou ser expulso. Vou tomar o segundo amarelo. Não, não, não. O juiz aí foi gente boa, hein. Olha só. O outro zagueiro não tomava, eu tive que chegar junto. E daqui tu tá ligado, né? Aquele drama de sempre. Cobrancinha de falta, Bocó, Bocó, Bocó. Eu ia tirar se passasse dessa barreira. Mas volta com o Ituano. Hermano Bocó, travou de novo. A quantidade de desarme que a gente já fez nessa temporada não tá escrito. Vocês estão vendo que nesse jogo a gente não tá subindo muito, né? O time tá vencendo e obviamente a gente tá economizando um pouco de energia pelo desgaste físico do Bocó. Mas quando é escanteio, tu tá ligado, né? Aí a gente não pode abandonar, não. Tem que ir pra grande área. Hermano Bocó já pediu ela na primeira trava e subiu! Gol do Sport de Hermano Bocó! Ele é um monstro na bola aérea. E já tinha dois episódios, se eu não me engano, que a gente não marcava. O Bocó volta a decidir pro Sport. E estamos na luta pelo título. E virou passeio, rapaziada. Dá uma ligada. O terceiro gol do Sport. Na tabela, o Leão da Ilha faz mais um.
O Ituano quer o deles de qualquer maneira, o golzinho de honra. Mas Hermano Bocó não vai deixar passar nada, hein? Tamo em cima aqui do 19. Se os caras sentarem pro chute, a gente chega travando, ó. Tentou, preferiu o passe, vamos voltar pra grande área. Aí puxou o cruzamento. Tira a Bocó! Boa, garoto! Afasta pra onde tá apontando o nariz, não brinca. Segue o Ituano, Hermano Bocó travou de um lado, mas ela passou do outro. Eu tava marcando o meu atacante ali, ó. Se liga, eu tô no 24. Aí o outro maluco escapou do nosso segundo zagueiro e o cara não acompanhou, né? Aí matou o time. Vai acabar 5 de acréscimo. O Ituano tá tentando tirar. E vamos ver o que vai acontecer, juizão. Pode apitar o fim dessa bagaça. Cruzamento ali. Essa é a nossa. Vai lá no Bocó. Vai, mano. Bota o time pra frente. Trabalha. Isso. Vai, vai, vai. Vai que dá mais um ataque. Deixa mais esse, juizão. Deixa mais esse. Hermano Bocó já encostou. Já prepara ali. Vem. Pra carregar a bola, o Bocó não dá, cara. Ele adianta demais. Fim de papo, mais um partidaço de Hermano Bocó. E ainda com direito a um gol. A gente vence o Sport. E o CRB perdeu o jogo, a gente vence o Ituano, aliás, né? Estamos aí empatados com eles. Só no saldo de gols a gente perde. E o Ituano tá amargando a lanterna. Uou, que lindo. Que sensacional gráfico assim. Parece que eu tô igual um papagaio, mas não. Gráfico assim, é só no Google Pet. Mais de 1000 estádios, mais de 15 mil faces, mais de 20 narrações brasileiras diferentes. O único pet que não trava no Rumo ao Estrelato, não trava na Master League, nunca vai crashar o seu save. É, não vai passar raiva. Pega esse aí que você vai se dar de boa. E a gente aqui vai buscar o Mirassol. E já tem bola, hein? Tem bola, Bocózinho escora, já mostra quem é que manda ali o xerifão da defesa. Já aparece aqui, ó, já dá uma opção de saída, marcação do Mira tá chegando, Bocó carrega e toca certinho. Só dá Bocó ali, ó, não passa, irmão, não passa, não adianta. E com o nosso companheiro atrapalhando ainda, o camisa 10 é meio campista, tá ali dando uma de zagueiro. Fez lambancinha, né, deixou essa bola sobrar aí pro Mirassol. Os caras tentam chegar. Vamos, concentra. Juizão deu vantagem ali. Bola fechada. Nessa bola tirada deu contra-ataque, né? Bola pro Ruiz, rolou pro meio. 59. Mano, tem que melhorar essa portaria do time. Ninguém acerta o alvo. Mas Mirassol, chegadinha, Bocó no desarme. Já bota o time pra frente pra buscar esse empate. É armando o contra-ataque que a gente vai. Hermano Bocó tem espaço de sobra. Preparou, olhou pra lá. Pintou, ninguém marca. Vamos bater pro gol, né? Se ninguém chega, todo mundo marca os pontas e os outros atacantes. O Bocó experimenta. Vai, time. Sai, time. Sai, time. Vamos dar opção lá na frente. A gente tem que buscar o gol do empate pra depois buscar a virada. Aqui o Bocó chega. Vai lá o zagueiro barra atacante, a nossa posição de origem. Bocó armando, é uma espécie de Lúcio no Penta. Quem é que assistiu a Copa tá ligado como era o Lúcio. Zagueiro Lúcio, Bocó, Bocó, Bocó. Gol do Sport dele, Hermano. Eu falei pra vocês, mano, eu tô falando. É zagueiro barra atacante, quem assistiu o primeiro episódio viu a gente escolhendo a posição de origem dele. Ele tem que ir pro ataque, ele tem que aparecer pra atirar, ó, e teve toque de mão ainda. Só que a gente levou vantagem e cutucou essa bola pra rede, o zagueiro artilheiro. Aqui o Mirassol chega, tenta abrir espaço, limpou, tocou pro meio, Bocó trava, mas o cara ainda consegue chutar. Mano do céu, que perigo. Dá opção, Bocó. Bota o time lá pra frente, xerifão. Isso. E o Sport é só pressão, rapaziada. Todo mundo ali. O Bocó vem chegando de elemento surpresa. Pediu essa, bateu de primeira. O goleiro encaixa. E agora? Fica esperto pro contra-ataque.
Tem bola tocada, tem bocó. Rapaz, chegou antes. Ele vem no carrinho, desarma bem demais. Mas a bola sobra ainda com o Mirassol. Mais uma tentativa de bloqueio. Cara, tá tenso. Bocó, desarmou. O cara tá caído, o cara que a gente deu o carrinho ali. E vai o Sport pro ataque. Maluco levantou agora. Vamos lá, dá opção. Tá marcado, vai perder. Toca assim, não perde. Isso, isso. Olha o Bocó passando. Tô sozinho, irmão. Tô sozinho, irmão. Capricha, Sport. Capricha. Três caras ali no ataque, mais um meio-campista. O Bocó vai pra área, hein? Vai pra área, quase que morto. Achou uma energia. Pediu pelo alto. Subiu de cabeça. Espalma o goleiro do Mirassol. Não sei como. Mas a gente conseguiu voar nessa bola. E estamos tomando cartão amarelo, mas por uma falta bem antes, né, cara? Naquele lance que o maluco ficou caído aí um tempão. Era esse o lance, mas que ataque ali do Bocó. Vai galera toda pra grande área. Lateral, Lucas Lima, no Bocó, agora Bocó. Agora Bocó ajeitou, rolou pro meio, pediu. Nossa, tocaram pro Lucas Lima. Lucas Lima não joga mais bola não, velho. Ele já parou. 42. 42. Lucas Lima chutou chão. Seguiu o lance. Bocózinho aparece. Pediu. Vai, meu garoto. Vai, meu garoto. Meteu uma bola. Aí temos escanteio. Já fizemos o gol do empate. Já quase fizemos o da virada. E sem energia. Sem energia ele tá na grande área. Vem bola pro Bocó. Fechadinha. Subiu o zagueiro antes. Ai, cara, foi no fininho, hein? Ih, tomou, quase. Vai acabar o jogo, Bocó, vamos. Ah, zagueiro, vem de frente. Fim de papo, mais uma partidaça do Bocó. A gente deu um mole lá no gol deles, né? Mas o Bocó jogou muito. E, manos, estamos fora aí do próximo jogo. O Bocó tá suspenso, né? Mais um cartão amarelo que a gente tomou. Tamo fora, então. Bora ver, o Sport perdeu, mas o CRB também. E ele tinha empatado no outro, então segue tudo igual, ó. 58 a 58. Aí, mano, Ilha do Retiro, hein? Pra cima do Papão da Curuzu, 33ª rodada. É agora ou nunca. O bom de ter sido suspenso é o que eu falei. A gente queria ser suspenso pra justamente recuperar o físico. E agora ele tá 100%. O Sport saiu rapidinho nessa bola na troca de passes. Olha só o cruzamento de Peixinho, 1-0. Vamos lá, Bocó, fica esperto. Tem troca de passes ali, o Paysandu tenta envolver a defesa, o Bocó não cai. O Bocó é indestrutível. O xerifão, ele conhece, ele sabe marcar, sabe dar bote, sabe fazer interceptação e ainda sabe sair jogando. Já meteu essa bola aí pro contra-ataque, ó. Aí é só chegar no Lucas Lima que o lance morre. É uma falta dificílima, hein? Perigosíssima. Bateu, passa. Volta, tira. Sobra com eles ainda. Vai lá, Bocó. Só cerca de longe. Agora pode dar o bote. Dá o bote. Errei. Tô quebrando um pouco de jogadores. O Bocó chega duro mesmo. Quando a gente erra, é pra errar? Não. Mas se já deu carrinho, não perde a viagem. Aí, Bocó intercepta mais uma. Os caras bateram a cabeça. Ah, mano, é sacanagem, velho. É sacanagem. É sacanagem essa parada aí. Na moral. Eu tava na frente, o cara levantou e me jogou pra trás. Aí tá o Paysandu, hein? Cara, último lance. É, agora é tirar e bicar pra longe. Não deixa ele chegar, vem, irmão. Me deixou ali na saudade, hein? Nossa, o cara agora quebrou o Bocó no meio. Olha só, a gente deu o carrinho pensando que ele ia bater. O cara cortou, mano. Que isso? Tá aí o cruzamento, irmão, o Bocó faz o corte, mas é escanteio pro Paysandu, já estamos na metade aí do segundo tempo, os caras dão uma apertada na marcação, doidinhos pra empatar o jogo, e aqui o Bocó segue seguro, mais um corte de cabeça do xerifão, e esse vai dar bom, deu nada, o cara não pegou, tem mais Paysandu, tem irmão Bocó tentando bloquear, cara, eu tentei dar o bote ali que a gente ia pegar um contra-ataque arrumado.
Mocó tá chegando, vem cruzamento, ele se atira. A gente se dedica, mano. A gente marca ali no meio, marca na esquerda, marca na direita. Ele não para, não espera a bola chegar, vai pra cima. Mais uma pro Paysandu, irmão. Mocó tentou travar, ela passou ali, o goleiro defende. Evita a saída, irmão. Tô contigo. Isso, tranquilo, suave. Vai lá, Mocó. Dá aquele tapa ligeiro pro time correr pro contra-ataque. Se ele tivesse acreditado, ele chegava. Vai acabar o jogo, o time tá ali no ataque. Olha essa bola sobrando, faz o... Ele deu uma de zagueiro. O Mocó ganha, devolve pra ele. Ah, tava impedido, caraca, mano. Caraca, velho, tava no limite. A perninha dele que tava correndo, tava fora. Mas é isso, mais um jogão do nosso time, mais uma partida ali dedicada do Mocó. A gente errou alguns botes, mas cara, não deixamos fazer gol, né? Vai que vai. E rapaziada, Moisés Lucarelli, se você já viu a gente jogar em algum estádio que o gramado esteja ruim, dá uma ligada como tá aqui o do Moisés. E a gente assumiu a liderança do Brasileirão Série B. O CRB empatou, a gente tá a 2 pontos agora à frente deles. Vamos jogar muito para não perder essa primeira posição, mas ao mesmo tempo tomar cuidado com esse gramado todo castigado aqui. Esses gráficos, mano, é só no Google's Pet. Aí o YouTube, ele tira a qualidade da imagem, mano, mas quando você estiver jogando, você vai ver o quão isso é real. É absurdo esses detalhes aí no gramado. Olha só nessa imagem, o YouTube deixa embaçado. Por mais que você bota no talo a gravação, mas só jogando mesmo pra ver esses gráficos. Tem a ponte chegando. De olho nesse lance, cara. Fica esperto, time. Todo mundo marcando ali pra não deixar vir cruzamento. E parece que vai vir. Veio fechado, veio com o irmão Mocó cortando. Se liga, mano. Se liga, time. Cruzamento passou, vai voltando pra ponte. Chega junto, Mocó. Chega junto, só na bola. Vai ter contra-ataque pro time de Recife. Vai geral pra grande área. O Mocó chega junto. O Mocó tá passando. Maluco quis um lançamento, mas acertou. Acertou. Rolou pro Mocó. Ajeitou o zagueiro. Artilheiro. Para no zagueiro da ponte que tira em cima da linha. Bola voltou de novo, irmão. Mocó de novo nele. Esse cara não vai com a nossa cara. Aí bola lançada, o Mocó vai tentar salvar. Eu fiz o pênalti. Cara, é bola no zagueiro da esquerda. A gente é o zagueiro da direita. Eu tentei ali salvar. O cara já tinha preparado o chute, mas a gente deu carrinho muito antes, né? Acabou não alcançando a bola. Se liga, ó. No limite, cara. A gente até acertou a bola realmente, mas acertou o jogador também. Juizão marca pênalti pra Ponte Preta. Vamos lá, meu goleiro. Pega essa, pega essa, pega essa. Dentro da rede. Sem chance. Ih, olha só o lateral perdendo essa bola. Mocó, eu tirei, mano. Ele tá dando falta de ataque, né? Falta... Ele tá dando falta do Mocó, mano. Aí fica difícil, ó. O nosso lateral perdeu a bola ali. O Mocó veio pra salvar. Aonde que a gente fez falta, mano? Eu só entrei na frente dele. Aí complicou agora. Vai ficar danado. Vai ficar danado. Vem batida. Mocó tira em cima da linha. Salvei, mano. Sem chance do goleiro chegar nessa. Olha só o replay, rapaziada. Aonde que o goleiro ia chegar? Mocó de boca. Tirou de boca esse gol. O negócio aqui é tentar tirar essa bola e ainda ter mais uma chance. Mocó, quase que eu faço contra de novo. Eu tô virando lá pra frente, mano, mas o Mocó cabeceou pra trás. Tiraram ali, salvaram o zagueiro e o goleiro. Mas bora, time, vai pra frente, a gente tem que buscar um empate. O Mocó se atira, o treinador bota ofensivo no elenco. E o Mocó, quando tá assim, é ele no ataque. Vem cruzamento! Perdeu! Ele cabeceou sozinho. 5 minutos de acréscimo. Vai ter mais uma jogada, irmão. Tentou o passe ali. Vai que é nossa, é nossa. Pegou, já chegou. Volta no goleiro. Trabalha essa. O Mocó agora fica aqui na frente, né? Só esperando. Dominou essa o nosso Mocó.
Vai, Bocózinho. Deu o tapa. Agora bate pro gol. Ai, meu Deus do céu, cara. Vai todo mundo pro ataque. Ah, maluco, bate ela na área. Não vai tocar curtinha aí, não. Mandou, mandou. Pra tu, Bocó. Bocó não subiu, cara. Ficou segurado ali. Foi segurado pelos zagueiros da Ponte. Bola volta nele de novo. Nossa senhora, mano. Nossa senhora, mano. Bola desviou na defesa, bateu no travessão. E a gente perde por 1-0 nesse gramado horroroso. E um pênalti feito pelo Bocó. A gente salvou depois uma bola em cima da linha. Mas é isso. E agora é o seguinte, ó. O CRB empatou o jogo, então a gente segue na frente agora um pontinho, mano. Um pontinho, mas a gente tá muito ameaçado até de ficar de fora do G4. Guarani, que é o quinto, tá a 6 pontos. Ainda tem muito jogo e o Bocó subiu. Voltou a subir o overall 75. Só bora. Próximo episódio a gente encerra essa temporada. Já comenta aí o que vocês acham. Será que vai dar título? Será que vai dar acesso? Ou será que nem isso? Comenta aqui pra eu saber. Esse aí é o Goggles Patch. O Goggles Patch. Link na descrição. Ele é 100% atualizado. Tem uma lista completa nesse link. Com todos os melhores patches, option files e jogos de futebol original. Pra você se divertir, mano. E todos, obviamente, comprando pelo link. Você tem todas as garantias. E se tiver dúvida, pode me chamar lá no Instagram. Tamo junto, é nóis e até mais.